2, se você não se importa de ter uma tela pequena, você quer ter rumble, vibra e uma qualidade de construção surreal de outro mundo, vem pro RG351M. Se você não liga pro vibra, quer ter controle Bluetooth, talvez isso é importante para você, e você, pô, ama uma tela maior, quer jogar numa tela grande. Eu, particularmente, eu só jogo GBA agora aqui dentro, porque jogar GBA nessa telona, nessa proporção, é demais. Voltei. Tripulação, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Yemini. Como vocês podem ver, eu amo console retrô. E o vídeo de hoje a gente vai fazer aqui uma batalha entre o RG351M e o RGB 10 Max. Esse console aqui é de uma marca chamada Ambernic e esse daqui é de uma marca chamada Poukiri. Essas duas marcas são talvez as principais dessa categoria de mercado, que são consoles entre 300 e... que são consoles aí entre 200 e R$ 700, talvez no máximo 650, por aí. São consoles todos muito, muito bons. A Poukiri tem uns bem acessíveis, por exemplo, esse daqui é o V90, Poukiri V90. Ele tem o formato igualzinho de um Game Boy Advance SP, roda vários jogos, roda uns 100 jogos de PS1 mais ou menos bem. Cara, o jogo de Game Boy Advance, de Super Nintendo, roda perfeito aqui dentro. É um dos que a gente mais recomenda, assim, se você não quer gastar muito. Mas esses daqui são os melhores de cada marca. Esse é o melhor da Ambernic até agora, e esse é o melhor da Poukiri até agora. Melhor que eu digo nessa categoria horizontal. Eu tenho aqui também comigo o RG351V, na vertical, de madeira. Vou até buscar ele, um segundinho. Aqui, ó. Esse daqui é o de madeira que eu falei. Ele não é de madeira de verdade, ele é de plástico. Tá cheio de poeira já na frente, que eu deixei ele virado pra cima. Mas eu uso ele mais pra jogar jogos de Game Boy. Apesar de ele rodar aqui, cara, Dreamcast, muito bem. Nintendo 64, muito bem. Eu gosto de jogar os jogos de Game Boy Color aqui dentro dele. Ele tem vibra, tem todas as funcionalidades. Conectar à internet. A conexão à internet para quê? É para atualizar os emuladores e também atualizar, quer dizer, e baixar as imagens dos jogos. Por exemplo, agora tá passando um vídeo de um jogo aleatório. Se eu apertar Start, começa esse jogo. Então aqui eu tenho milhares de jogos aqui dentro e nem sempre eu jogo todos, porque eu não sei direitinho. Então, vendo esses videozinhos de screensaver, quando eu gosto de algum, aperto Start, ele começa automaticamente. É uma maneira que eu tenho de descobrir novos jogos. Eu tenho aqui, por exemplo, olha, 958 jogos de PlayStation 1. E tá aumentando, eu vou chegar a 1.400. Esse daqui eu falei é uma outra categoria um pouquinho, porque ele é V, ele é na vertical. Apesar disso, todos esses têm basicamente os mesmos chips internos. Internamente eles são iguais. Vamos comparar hoje o RG351M com o RGB 10 Max, o horizontal melhor de cada uma dessas duas marcas, Ambernic e Poukiri. Como eu disse agora há pouco, internamente eles são idênticos. Os dois, quase que idênticos, na verdade, em performance eles são idênticos. Só que esse daqui, além de ter o Wi-Fi embutido, que esse daqui também tem, a versão de plástico desse que não tem, esse daqui ele tem também o Bluetooth embutido, que esse não tem. Então eu consigo conectar um controle Bluetooth nele, e isso é muito, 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 é bem interessante. Fora isso, os dois têm duas entradas USB-C aqui na parte de cima. Os dois têm uma entrada para fone P2. Esse daqui aumenta e diminui volume com esses botõezinhos de apertar. Eu particularmente prefiro esse sistema de rolar, porque é mais rápido, tipo, tá no máximo, tá no mínimo, só faz isso. Aqui tem que apertar várias vezes, apertar várias vezes. Prefiro esse sistema. Os botões L e R são parecidos. A única coisa que eu tenho que fazer para comparar um e o outro realmente é o seguinte: esse daqui tem a tela maior, mas a qualidade de construção é muito pior. Ele é bem mais leve que esse, apesar de ser muito maior. O plástico é bem mais leve. Num lugar escuro, dá pra ver que tem um vazamento de luz aqui. Dá pra ver que quando tá bem escuro, vaza um pouquinho de luz aqui, assim, ó, da tela. É difícil de ver aqui na câmera, mas meu olho enxerga bem à noite, assim. Se eu for jogar no quarto com tudo apagado, dá pra ver que tem luz vazando. De tão fino que é esse plástico. Não muito ruim, mas se comparado com um Ambernic, é muito ruim, sem dúvida. E é uma qualidade de construção que funciona, que tipo, é o mínimo do mínimo do mínimo para ficar bonitinho. Porém, é o mínimo do mínimo, enquanto a Ambernic faz uma qualidade de construção incrível, que você não vê nem nos PSP original, nem nas Nintendo original. Isso daqui é impressionante como tudo isso é construído. Então, na minha comparação, basicamente, se você já conhece o que cada um faz e você só quer saber a diferença de um pro outro, basicamente é isso. Esse tem uma tela grande, uma qualidade de construção muito inferior a esse que tem uma tela pequena, mas tem uma qualidade de construção de outro mundo. Esse aqui é a versão de metal, então já tem uma qualidade de construção ainda superior à versão de plástico.
Qual que eu recomendo? Cara, se você tem esse, não precisa fazer o upgrade para esse. Não precisa. Não. Eu fiz só porque eu tenho um canal aqui no YouTube e quero mostrar para vocês. Mas não precisa realmente. Porque eles fazem exatamente a mesma coisa. Só o que muda é o tamanho da tela. A performance é a mesma, é tudo igual. O que que eu prefiro desse daqui, do RG351M? Ele tem uma comunidade muito grande. Tem um Discord do 351 Elec, que tem muita gente que tira qualquer dúvida que você tiver. Inclusive lá no meu Discord. Se você não tá lá no meu Discord, é só entrar aqui no meu canal. Ele tá ali no banner ou na aba sobre. Lá dentro tem um link também pro Discord. Entra lá. Qualquer dúvida que você tiver com esse console ou qualquer outro console portátil, alguém lá vai saber tirar a sua dúvida. Tem gente lá com PS Vita, com Poker V90, com Pocket Go S30, com Retroid. O Discord do 351 Elec tem muita gente, é muito ativo, enquanto esse aqui não tem nenhum custom firmware ainda. A galera tá produzindo o Retro OZ, vai ser um custom firmware bem interessante, mas ele ainda não tá pronto, tá no beta. A recomendação desse daqui é se manter com o EMUELEC, que é o firmware que já vem instalado de fábrica. Eles não usam o EMUELEC oficialmente, porque a galera que desenvolveu o EMUELEC pediu para não ser usado em consoles portáteis, mas mesmo assim eles ignoram e fazem. Olha só o tema desse daqui, eu acho bem bonitinho esse tema. Ele me mostra cada sistema e tem uma transição bem legal, as imagens são bonitinhas. Quando eu acesso uma delas, vamos abrir aqui, por exemplo, Game Boy Advance. Ele me mostra aqui um videozinho do jogo, me mostra ali um troféu para todos os jogos que têm Retro Achievements, que são tipo prêmios que eu ganho quando eu atinjo metas dentro do jogo, e depois eu consigo acompanhar esses prêmios pelo. Tem aqui vários jogos favoritos que eu coloquei aqui numa lista de favoritos, os Donkey Kong, esses jogos aí, vocês sabem. Dragon Ball, esse jogo é lindo. Enquanto esse daqui eu uso o tema mais mínimo que tem, mais minimalista, que só fica assim. Mas também tem aqui uma fotinho e um vídeo para os jogos, tá organizado muito semelhante. Esse daqui aparece a capa do jogo antes de começar a mostrar o vídeo do jogo, mas é bem, bem semelhante. Esse daqui eu vou transformar ele no PlayStation. Ah, lembrei, outra coisa que tem nesse que não tem nesse. Rumble. Esse daqui vibra e esse daqui não vibra. O que é até bom. No início eu fiquei triste. Falei, ah, que pena que não tem Rumble. Porque eu gosto de jogar uns jogos Game Boy Advance que às vezes tem Rumble, tipo Pinball. Mas se ele vibrasse, por isso que ele desmontasse, que as soldas lá dentro se desfizessem, sei lá. Porque aí, como eu disse, a Poolkiri não é famosa por ter uma boa qualidade de construção. Esse daqui tem Rumble. E pra mim ele é perfeito pra jogar PlayStation. Ele é maravilhoso para jogar PlayStation. Então, eu tenho aqui, como eu mostrei antes, 900 jogos de PlayStation, quase 1000. Quero ter os 1400 jogos já lançados nos Estados Unidos. Quero colocar aqui botões de PlayStation. Por enquanto, aqui tem os botões tipo da Nintendo, né? A, B, X, Y. Eu quero colocar triângulo, quadrado, bola e X. Encomendei os botões, vem lá da Europa, já tá para chegar. Encomendei também uma moldurinha do PlayStation. E eu vou chamar esse console aqui de Pocket PlayStation. Vou deixar só jogo de PlayStation 1. E jogo de PSP, os jogos que rodam bem. Ele roda PSP, mas não 100%, mas tem vários jogos que rodam bem. Inclusive, eu tenho um vídeo de meia hora, quase 20 minutos, sei lá, rodando vários jogos de PSP aqui dentro. E a maioria rodou muito, muito bem. O meu favorito de jogar aqui dentro é o Daxter. É um jogo bem, bem irado. Acho que vocês vão curtir se vocês testarem. Little Big Planet não rodou, infelizmente. É o jogo que tá nesse plano de fundo aqui. Mas pode ser alguma falha minha. Vou tentar depois colocar um outro arquivo melhor aqui dentro. A capacidade deles é bem semelhante, os dois rodam aqui, eu já mencionei antes, mas PSP roda mais ou menos bem, alguns jogos rodam bem, não é muito recomendado. O melhor para jogar PSP é num próprio PSP mesmo, num PS Vita, num Switch desbloqueado. Esses aparelhos aqui não roda PSP 100% ainda. Eles rodam Nintendo 64 e Dreamcast uns 90%, vai. Tipo, vários jogos rodam bem, mas muitos jogos nem rodam ou dão muito glitch. Eu tenho uma lista lá no meu Discord de performance de alguns jogos que rodam 100%, se você quiser ter uma lista dessa para facilitar a sua vida. Dreamcast, mesma coisa que Nintendo 64, talvez um pouquinho pior. Agora com o Retro Run, ele tá rodando bem até Dreamcast. Saturn vai sair em breve, imagino que vai rodar super mal, mas não sei. Tão indo, né? Tão desenvolvendo para esse daqui o Android. Tenho certeza que vai sair Android para esse de cima também, porque eles são todos iguais, é o mesmo chip, é o mesmo tudo. Então, o que vai sair para esse daqui, eventualmente vai sair para esse. A diferença é que esse daqui já tá no mercado desde o ano passado, e esse daqui saiu há semanas atrás, nem um mês. Ele ainda não tem nada desenvolvido especificamente para ele. O que tem para ele, a galera pegou do Oldroid Go Super, que é uma outra marca, só que também muito semelhante com esse, usa os mesmos chips praticamente, e eles só pegaram ali o custom firmware de um, jogaram aqui, remapearam os botões e estão fazendo umas modificações. Ai, gente, espero que não tenha ficado muito complicado. Essa é a minha comparação dos dois. Se você não se importa de ter uma tela pequena, você quer ter Rumble, vibra e uma qualidade de construção surreal de outro mundo, vem pro RG351M.
M. Se você não liga pro Vibra, quer ter controle Bluetooth, talvez isso é importante pra você, e você, pô, ama uma tela maior, quer jogar numa tela grande. Eu, particularmente, eu só jogo GBA agora aqui dentro, porque jogar GBA nessa telona, nessa proporção, é demais. Esse daqui, esse é o console que você vai gostar mais, eu acho. Porque, cara, quando eu jogo GBA aqui dentro, deixa eu ver. Esse jogo aqui do Dragon Ball mesmo, é lindo o gráfico, lindo, lindo, lindo. Lindo gráfico, né? Falei. Tá, vou parar de jogar porque eu não quero ficar me matando. Mas vocês entenderam, né? Maravilhoso, bonitinho o jogo. Fica lindo nessa telona. É uma experiência maravilhosa jogar assim. Mas não tem vibra. Esse jogo aqui não tinha vibra também, não tem problema. É performance idêntica, tá? Não percebi nenhuma diferença de performance, como se um tá rodando melhor que o outro. Pra mim tá idêntico. Não mudou nada em questão a performance. Shaders. Quem gosta muito de shaders? Esse daqui eu consigo colocar vários shaders. Esse daqui nem funciona. Provavelmente porque a tela é tão pequena. A maioria dos shaders, pelo menos, não funciona. Um ou outro funciona. Então, quem gosta muito de shaders, também recomendo que venha pra esse aqui. O preço dele está muito semelhante, muito competitivo. E a diferença é isso. Tela maior, tem Bluetooth, mas qualidade de construção muito pior. Esse daqui, qualidade de construção maravilhosa. Tem Vibra, não tem Bluetooth. E a tela é menor. Difícil escolha, eu sei, mas é uma coisa que você tem que escolher. Uma discussão que eu tenho bastante com o Arcano lá no meu Discord, que é um dos membros lá, ele tá sempre com um nome diferente e foto de anime diferente. Mas se vocês entrarem lá, vocês vão saber quem é. O cara manja muito de tela, manja muito de bateria, de eletrônica, mas ele não tem muita sensibilidade na hora de explicar a diferença entre um console e outro. Pra ele, um é horrível e outro é maravilhoso. Um é cheio de problemas e outro não tem problema nenhum. Eu gostaria que às vezes ele explicasse a diferença entre os consoles da mesma maneira que ele explica a diferença entre as baterias e as telas. Não existe um console certo para todo mundo. Eu acho que esses dois aqui são certos para algumas pessoas. E para muitas outras, às vezes esse aqui, que custa pô, de 130 a 190, já é mais que o suficiente. Então entra lá no Discord, vamos trocar ideia, ver qual é o melhor pra você. Pra entrar lá, eu já falei no vídeo, mas vou repetir, é só você entrar no meu canal, ali no banner você tem um link pro Discord ou na aba sobre, você também consegue acessar. Não quero me prolongar muito, enrolar muito vocês. Se vocês querem ver a performance de cada um em algumas plataformas, entra aqui no meu canal, ali eu tenho vários testes em cada um. Quer que eu faça teste específico de alguma plataforma específica? Me fala, eu fiz um vídeo recentemente testando PSP aqui dentro, testei vários jogos, mas... recentemente saiu uma atualização do Dreamcast para rodar muito melhor aqui dentro desse aparelho, chamado Retro Run, um emulador específico. Eu quero fazer um vídeo mostrando como instalar o Retro Run e como ele está rodando muito melhor aqui dentro. O Dreamcast muita gente não conhece, mas basicamente ele é um PlayStation 1 melhorado. Tem a maioria, não a maioria, mas muitos jogos do PlayStation 1 estão lá dentro e o gráfico é muito melhor. Então se ele rodar bem, eu recomendo que você jogue alguns jogos ali por dentro dele, por dentro do Dreamcast. Ficou alguma dúvida? Criei ainda mais dúvidas? Me deixa aí no comentário ou vai lá no nosso Discord pra gente trocar ideia. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Yemini e como sempre, eu volto no instante.